Sou obrigado a pensar em tudo. Tudo, qualquer hipótese, qualquer pessoa, eu tô obrigado. E você? É, eu sou a principal suspeita, não é isso? Hã? Todo mundo sabe disso, né, Chico? Eu odiava o Zé Paulo. E tinha bons motivos pra isso, não é? Olha só. Ele me devia um dinheiro enorme. Ele acabou com a vida do meu pai. E eu tava presa a ele por um contrato idiota. Eu acho que a sua missão chegou ao fim, delegado. Você tá dormindo com a assassina. Você. Você para com isso. Você não brinca. Por que essa cara de horror, hein, Chico? Você mesmo acabou de confessar que pensou na possibilidade de eu ter mandado matar o Zé Paulo, não foi? Anda, me acusa, vai! Me acusa, Chico, hein? Não é isso que você quer? Não é isso que você insinua cada vez que me pergunta onde é que eu fui? Onde é que eu tava? O que foi que eu fiz? Hein, Chico? Hein? Não queria uma pista? Tá aqui uma pista! Vai, me acusa! Me acusa! Me chama de assassina, Chico! Me chama! Coragem, Chico! Vai, com isso você tá maluca, é? Eu tô cansada. Eu tô exausta de lutar. Eu tô exausta, exausta. Eu não aguento mais. Mas você tá exausta do quê, meu amor? Do que é? O que é? Eu preciso, Chico. Eu devo isso ao meu pai. Eu preciso. Eu prometi. Eu prometi com meu pai, pra minha irmã, pra minha família. Eu vou ter tudo de volta, tudo que era nosso, tudo que essa família me roubou. Eles me roubaram, Chico. Eu quero sim. Tudo que era nosso. Meu, seu também. Nós não precisamos de nada disso, meu amor. Eu não quero nada disso, eu só quero te fazer feliz. Isso que eu quero. Só. Eu te amo muito. Nós não precisamos dessas coisas materiais. Olha. Nada no mundo é mais importante pra mim do que você. Nada. Eu quero de volta, Chico. Nara. Orlando, acorda, por favor. Doutor Orlando. O que que foi, Júlia? A dona Marli, ela não tá passando nada bem. Ela entrou em trabalho de parto, doutor Orlando. Ai, tá bom, já entendi. A dona Marli, tá certo. Ô, doutor, ela não tá passando bem. Ô, Júlia, você já disse isso. Eu entendi, fica calma, tá bom? Olha, eu trouxe um café pro senhor. Bebe enquanto tá quentinho. Você é um amor, obrigado. Avisa a dona Marli que eu tô indo em seguida. Só vou lavar o rosto, trocar de roupa, tô indo, tá bem? Pra ela ficar calma. Tá, tudo bem. Tá, obrigado. Ai... Nós também vamos sentir sua falta, Clara. Vai deixar um mar de saudades. Deus te abençoe, cara.
que você seja muito feliz, minha filha.